Bobby. For the ball? For the ball, that's it. Hey. Você virou homem! Olha só, Debbie, né? Como ele tá forte! Marquei de sair com as meninas mais tarde, bora? Bora! Licença, gente! Ele não é uma criança. Por que não? A gente é adulto. Ele não é sangue, meu sangue.